Senhoras e senhores, sejam muitíssimo bem-vindos ao Extreme Rules, um pay-per-view exclusivo do Raw, aquela noite do ano em que a WWE se torna extrema e todas as regras voam pela janela. Temos imensos combates esta noite, sobretudo o nosso evento principal entre Sasha Banks e Asuka num Extreme Rules match, a não perder. Mas para começar a ação esta noite aqui no Extreme Rules, tivemos já o Kick-Off Show antes do início do nosso evento especial, que contou já com dois combates, esses que não serão então exibidos aqui. Para começar logo o programa, tivemos Samoa Joe contra Roderick Strong, uma rivalidade que tem vindo a aumentar tom desde que Roderick Strong derrotou Samoa Joe no seu episódio de reestreia no Raw depois de meses e meses afastado das linhas devido a uma grave lesão. Foi vez de Samoa Joe e Roderick Strong se encontrarem agora num tables match e Samoa Joe conseguiu a vitória ao fazer atravessar Roderick Strong através de duas mesas. Foi algo espetacular que aconteceu logo no início do Extreme Rules. E logo a seguir tivemos ainda um combate pelo título das, de equipas aqui do Raw, um grande encontro entre Gallows e Anderson e o New Day. E neste caso, Gallows e Anderson conseguiram finalmente conquistar os títulos. São agora então os novos campeões de equipa do Raw a partir do kick-off show do Extreme Rules. Obviamente que os New Day procurarão agora então ter um rematch no futuro, mas será difícil depois de esta derrota e depois de terem vindo a perder em combates singulares ao longo das semanas no Raw. E agora sim, a main card começa aqui esta noite, senhoras e senhores, e começamos o nosso pay-per-view propriamente dito, fora do kick-off show já, com um combate há muito, muito aguardado. Será um combate de Falls Count Anywhere, em que basicamente tudo vale e tudo pode acontecer. Chris Jericho e Kevin Owens irão lutar e poderão lutar em qualquer área dentro da arena em que está a ser disputado Extreme Rules aqui em Erie, na Pensilvânia. Será pelo título intercontinental, obviamente. Esta rivalidade que tem vindo a dominar o mid-card do Raw culmina esta noite finalmente aqui, então, no False Count Anywhere Match no Extreme Rules. E é já a seguir. Senhoras e senhores, aqui vem ele, uma das superestrelas mais veteranas que ainda hoje competem na WWE. Senhoras e senhores, ele é nenhum outro que Chris Jericho. E podem ouvir aqui o público e a sua ovação em pé em honra deste grande homem. Já foi odiado pelo público, já foi adorado pelo público, mas neste momento Chris Jericho, depois de uma longuíssima carreira, que já fez quase 20 anos aqui na WWE, abre aqui a ação no Extreme Rules, na Main Card, contra o seu inimigo fidegal, Kevin Owens. Chris Jericho tem vindo a dizer nas últimas semanas, nos últimos meses, aliás, que Kevin Owens tem vindo a trair a pátria canadiense, ou canadiana, como preferirem, com os seus insultos e ao ter agora basicamente dito que é a nova cara dos Estados Unidos.
Isso não caiu bem no gosto de Kevin Owens, e Kevin Owens simplesmente a atacar Chris Jericho no episódio 3 desta temporada do Raw, a deixá-lo quase lesionado, e isso provocou toda esta rivalidade que culmina aqui esta noite. E aqui vem ele, senhoras e senhores, então, o autodenominado nova face dos Estados Unidos. Ele é o vosso campeão intercontinental, Kevin Owens. E aqui, vocês podem ver que a reação do público é exatamente, eu diria que é proporcionalmente inversa para com Chris Jericho. Talvez uma das superstars mais odiadas que hoje em dia passam nos rings da WWE. Kevin Owens, nosso campeão intercontinental. Eu diria que ele está par a par, mais ou menos, com, em nível de ódio, com Baron Corbin, o ex-campeão dos Estados Unidos. E pode ser que a última sexta-feira tenha trazido algum tom de esperança para Chris Jericho esta noite, porque também Baron Corbin perdeu o seu título dos Estados Unidos para AJ Styles, num episódio muito especial que tivemos no SmackDown há duas noites atrás. Será que Chris Jericho consegue mudar também o mid-card aqui do Raw? Tudo isto é, senhoras e senhores, por este título. Um dos títulos mais antigos e mais prestigiosos da história de toda a WWE. O título intercontinental. E a nossa General Manager, Stephanie McMahon, aqui do Raw, não deixou que este combate fosse um combate regular, porque sabia que estes dois homens simplesmente não conseguem manter o seu ódio dentro do ringue. Depois de semanas e semanas em ataques por todo lado, desde ataques de surpresa depois de combates, a invasões de ringue, enfim, rixas no backstage, este combate provou-se que não se consegue manter dentro do ringue. Por causa disso mesmo, então, Stephanie McMahon, a nossa General Manager aqui do Raw, decidiu que seria então um False Count Anywhere Match. Volto a repetir, senhoras e senhores, as regras deste combate são extremas, de facto, e fazem jus ao nome do nosso pay-per-view Extreme Rules. O combate pode decorrer em qualquer parte da arena, desde que seja dentro da arena, assim como os pinfalls e as submissões para terminar o combate e dar a vitória a quem o fizer serão garantidas em qualquer parte da arena. Não terá que ser necessariamente dentro do ringue, como acontece com um combate regular. E aqui vamos nós, senhoras e senhores. Este será apenas o primeiro de 5 combates a serem exibidos aqui para o Extreme Rules. Ainda esta noite poderão ver aqui combates como, por exemplo, um combate de Extreme Rules entre Sami Zayn e Drew McIntyre, que também têm vindo a alimentar uma rivalidade bastante sangrenta aqui no Raw, como temos vindo a ver. Mas poderão ver também ainda o rematch pelo título feminino do SmackDown entre Charlotte e agora a campeã Bayley. Combate um dos mais promissores desta noite, certamente, do ponto de vista da ação de ring, de técnico. Ainda poderão ver ainda também um combate de Steel Cage entre Seth Rollins e Finn Balor. Finn Balor finalmente ter a sua oportunidade pelo título universal. Será dentro de uma jaula de aço que os dois homens se encontrarão pelo título mais importante do Raw. Precisamente com a ideia de manter Roman Reigns e Dean Ambrose da Shield de fora desse combate. E no nosso evento principal, senhoras e senhores, será um Extreme Rules Match, um Dream Match, que muitos fãs esperaram anos para poder ver e finalmente vai acontecer aqui. Será entre Sasha Banks e Asuka, em que tudo vale. E atenção aqui na ação, Kevin Owens a dominar um pouco o combate no início, mas Chris Jericho a criar agora um pouco de separação com o Enziguri. Kevin Owens agora com um pontapé diretamente na face de Jericho. Owens agora à procura do suplex, mas Jericho a transformá-lo no seu próprio Northlight Suplex. E este combate tem muito significado por trás, senhoras e senhores. Não só porque, por um lado, Kevin Owens
como campeão intercontinental, já confrontou muitas pessoas, já destruiu muitas vidas aqui no Raw, mas ainda não conseguiu aquela vitória importantíssima na sua carreira. E uma vitória contra um veterano como Chris Jericho poderia sem dúvida ser um passo importante para Kevin Owens se demonstrar como uma das superstars mais importantes do futuro da WWE. E por outro lado, Chris Jericho está a tentar voltar ao topo neste combate. E Chris Jericho aqui com uma steel chair, uma cadeira de aço, a trazer um bocadinho da vibe da Extreme Rules a este combate. E relembre-se, senhores, tudo vale neste combate. É um False Count Anywhere match, mas é também um No DQ match. Quer dizer que não há qualquer tipo de desqualificação. Tudo vale também, o uso de armas incluído. Vocês podem ver Chris Jericho com uma cadeirada diretamente na cabeça de Kevin Owens e olhar com desprezo para o seu rival. E a deixar, se calhar, demasiado parado. E Kevin Owens a aproveitar isso com uma cabeçada, mas Jericho parece que estava de propósito à espera disso para voltar ao ataque. Mas não, Kevin Owens agora tem o domínio em Jericho. E atenção, aqui é muito difícil entre qualquer um destes homens manipular o outro. Atenção, Kevin Owens aqui com o counter. E a colocar Jericho no chão. O combate ainda está-se a manter muito dentro do ringue. Não é necessariamente obrigatório que ele saia do ringue. Simplesmente Jericho e Owen sabem que podem sair e que podem lutar fora dele. E agora Kevin Owens parece que vai procurar fazer isso. Se calhar. Ao colocar Jericho nas cordas. Se calhar a procurar enviá-lo para fora. Mas não, Kevin Owens. Mais uma vez surpreendemos a todos. E usar aqui as cordas para a sua vantagem. Mais uma vez, completamente legal este move por parte de Kevin Owens. E o público a vaiá-lo por causa disso. Mas Chris Jericho agora aqui a recuperar um pouco. Jericho. A procurar o suplex. E vai entregar Owens ao tapete. Agora Jericho em cima de Owens. Jacob vai procurar um pouco do apoio do público esta noite aqui no Extreme Rules. E o público está com ele, certamente. Jericho aqui com um Northern Lights Suplex. E a transformá-lo num cover muito curioso e muito interessante. Surpreender Kevin Owens. Chris Jericho para ganhar o título continental, mas não. Owens preparado para quebrar este. Este move. E agora atenção, Jericho a surpreender novamente Owens, se calhar à procura do Walls of Jericho. Está muito perto das cordas, mas não há rope break no False Count Anywhere match. E que desgraça seria para Owens perder esta noite e por tap out. Mas não, Owens, como eu digo, muito preparado para este ataque surpreso de Jericho. Owens ele próprio é um mestre da surpresa. Quando tem aqueles snaps, aqueles ataques de repente. Eu diria que este combate, de facto, um False Count Anywhere match, que não tem necessariamente que sair do ringue, mas nem tem, mas que também não tem necessariamente que ser dentro do mesmo, favorece sobretudo Owens, no sentido em que ele tem um background de Street Fighter.
e portanto este tipo de rixa de rua para ele é muito mais vantajosa do que para Jericho, que é um purista do wrestling. Mas atenção, Chris Jericho, se calhar à procura outra vez do Walls of Jericho, ou será que vai à procura do Codebreaker agora? Parece-me que vai no Codebreaker diretamente com os joelhos na face de Owens. E o público está a delirar. Jericho para se tornar campeão intercontinental. 1, 2. Não! Owens, por pouco cria a separação. E Jericho mal pode acreditar no que se passa. E o público está a adorar este primeiro combate aqui no Main Card do Extreme Rules. Já tiveram dois grandes combates no Kick-Off Show, mas entretanto a arena encheu com todo o público que vocês podem ver aqui à volta. E que forma de abrir esta noite extrema aqui para a WWE. E agora Kevin Owens a não perdoar muito agressivamente aqui no canto. Se calhar Kevin Owens à procura do Cannonball e vai encontrá-lo. Isto dói sempre. Curiosamente, Kevin Owens ainda não usou nenhuma arma neste combate. Nem sequer aquela cadeira ali. Talvez Kevin Owens quer mostrar que consegue ganhar a Chris Jericho no seu próprio jogo. E atenção! Kevin Owens se calhar à procura agora da Pop-Pop Powerbomb. E vai encontrá-la. E aqui vai. Parece-me que a perna de Jericho apanhou um pouco daquela cadeira. 1, 2, 3 e Kevin Owens simplesmente a garantir a defesa do título aqui. Bastou um pop-up powerbomb para pôr Jericho no chão. E que vitória para Owens. Tal como eu disse, senhoras e senhores, esta vitória coloca sem dúvida Owens no mapa. Como eu disse, muitos foram aqueles que ele já derrotou enquanto campeão intercontinental. Mas nunca derrotou uma personalidade talvez tão devastadora e tão histórica como Chris Jericho. Kevin Owens agora pode, sem dúvida, celebrar e arrancar aqui o título das mãos do árbitro. E vocês podem ver que o público simplesmente a vaiar Kevin Owens. Não foi quem eles queriam que vencesse. Chris Jericho, sem dúvida, fez aqui uma grande performance. E deu tudo por tudo. Mas talvez Chris Jericho tenha que repensar um pouco agora a sua carreira. Porque perder apenas por um powerbomb simplesmente pode não ser um bom sinal para Jericho. Mas Kevin Owens agora, quem é que se atreverá a ser o próximo desafio da política intercontinental? Sim, senhores. Bem, iremos descobrir nos próximos episódios do Raw. Mas por esta noite, Owens garante a defesa do título. E senhoras e senhores, a seguir mais uma rivalidade sangrenta aqui no Monday Night Raw tem o seu lugar. Será um combate de Extreme Rules em que tudo vale. Dois dos homens que mais se detestam dentro do nosso plantel vermelho, Sami Zayn e Drew McIntyre. Este combate tem vindo a ser construído ao longo de quase 2 meses aqui no Raw. Esta noite, finalmente, Zayn e McIntyre têm a oportunidade de se encontrar 1-1 no ringue. E tudo vale. É já a seguir no Extreme Rules. Senhoras e senhores, aqui vem ele, uma das superestrelas mais populares do nosso plantel vermelho, Sami Zayn. Sami Zayn disse que está um bocadinho farto da forma como Drew McIntyre tem agido desde que foi chamado para o main roster na temporada passada, basicamente. Ele ainda é muito recente aqui no roster. Sami Zayn já está aqui há bastante tempo e ainda está à procura realmente encontrar o seu lugar entre as estrelas. Mas quem sabe, se Sami Zayn conseguir uma vitória aqui esta noite,
contra o seu rival. Quem sabe se isso o colocará, por exemplo, numa posição para ser um dos próximos desafiadores, por exemplo, do título intercontinental, tal como acabamos de ver a defesa de Kevin Owens, o que agora provavelmente terá novos desafiadores no futuro. E a história entre Sami Zayn e Kevin Owens é sem dúvida histórica, portanto isso seria um grande, grande combate. Mas por ora, senhoras e senhores, Sami Zayn tem este desafio pela frente. Ele é o psicopata escocês Drew McIntyre. O ex-campeão da NXT partilha precisamente isso com Sami Zayn. Ambos foram campeões da NXT em tempos. Mas é a única coisa que os une, eu diria. De resto, duas personalidades muito diferentes. Duas reações do público muito diferentes também. Drew McIntyre passou a ser rapidamente uma das pessoas mais odiadas no roster. E é relativamente fácil perceber porquê. Porque Drew McIntyre simplesmente não tem modos. Drew McIntyre chega ao sítio e destrói tudo, sem dó nem piedade. E uma coisa é verdade. Pode-se não gostar de Drew McIntyre, mas é muito difícil de, enfim, questionar a sua habilidade para isto. Drew McIntyre é daquelas superstars que nós quase que diríamos que é um natural born killer. Ele nasceu para isto, digamos assim. Muitos o diriam. E Drew McIntyre, obviamente, que tem um percurso muito interessante na WWE. Ele que há muitos anos atrás veio para a WWE pela primeira vez, foi prometido como o Chosen One por parte do nosso chairman, Vince McMahon. Isso não se comprovou como tal na altura. E entretanto, Drew McIntyre foi despedido e saiu da WWE e foi fazer a sua carreira no resto do mundo. Mas agora, a voltar à WWE e a provar-se realmente como um dos major players aqui. E quem sabe se esta noite, este combate contra Sami Zayn, poderá configurar-se como o início do renascimento do Chosen One. Drew McIntyre adoraria que isso acontecesse, sem dúvida. E Sami Zayn já introduzir aqui uma arma logo, bastante cedo neste combate. Este bastão. Mas ele e McIntyre a lutarem pela posse do bastão constantemente. E agora Sami Zayn vai se fartar e simplesmente vai mandar uma chapada ao peito de McIntyre. E este combate, sem dúvida, que favorece McIntyre. Toda a violência física e agressividade de McIntyre já são bastante perigosas num combate regular, quanto mais num Extreme Rules. E volto a recordar, senhoras e senhores, isto com Extreme Rules quer dizer que tudo vale neste combate. Armas, não há desqualificações, não há countouts, não há nada. Mesmo assim, terá de se terminar o combate dentro do ringue. E já muito cedo, Sami Zayn também, que habitualmente é um mestre técnico do ringue, a mostrar o seu lado mais agressivo também e mais pressurado, eu diria, em termos de cabeça quente. E talvez isso lhe custe, porque não é esse o estilo de Zayn. E aí, nesse tipo de jogo, é McIntyre quem impera. E McIntyre, provavelmente, aqui a receber os louros disso. Aqui com uma direita perigosa contra Zayn. McIntyre. Aqui com um powerbomb direto em Zayn. E atenção. E agora McIntyre aqui simplesmente a pisotear Zayn sem dó nem piedade. E vai atirá-lo. E Zayn apanha ali um bocadinho nas pernas com aquele bastão. McIntyre novamente vai fazer o mesmo a Zayn que já fez.
embrulhá-lo no ar e atirá-lo para o chão. Agora mais uma vez, mas não. Zayn agora a aproveitar e a apanhar ali um bocadinho da nuca de McIntyre naquele bastão. E Zayn vai mostrar o seu lado um bocadinho mais agressivo ao desferir aquele golpe em McIntyre. Mas a falhar, McIntyre a escapar do chão e agora a escapar novamente. E McIntyre vai, meu Deus, simplesmente correr em direção a Zayn e atacá-lo com o bastão diretamente na cara. E isto poderá ter sido um golpe demasiado duro para Zayn. McIntyre agora a levar o combate para fora. E esta rivalidade a subir de tom. Como eu já disse, senhores e senhores, não há countouts neste tipo de combate. Não é Extreme Rules. E por isso McIntyre não poderá ganhar dessa forma. Ele simplesmente a olhar para Zayn. A gozar com Zayn à espera que Zayn se levante. E agora McIntyre a plantar Zayn no chão. Vocês podem ouvir o público a poupar McIntyre completamente. McIntyre agora aqui a atacar com o seu cotovelo no joelho de Zayn. McIntyre agora com um bear hug. Deus me livre! A atirar Zayn pelo ar e a apanhar a cabeça de Zayn nos degraus de aço, senhoras e senhores, que agressividade por parte de McIntyre. E mais uma vez a atirar Zayn para os degraus de aço. E tudo isto é legal num Extreme Rules Match. E usar aqui o chão para abrir a cabeça de Zayn McIntyre, destruir Zayn completamente esta noite. E agora um Glasgow Kiss em cima disto, em cima da cabeça já aberta de Zayn. Minha Nossa Senhora. Mas atenção, Zayn, fazer o counter ali naquele chokeslam, parece-me. Mas McIntyre rapidamente a voltar a pôr Zayn dentro do ringue. E agora McIntyre quer Zayn em pé, talvez a pensar no Claymore Kick. Vir aqui ao canto. Mas não, abstém-se do Claymore Kick. E vai deixar, vai acabar por deixar Zayn entrar um bocadinho em ação com o Northlight Suplex aqui. E Zayn a sentir a força. Mas Zayn a sangrar profusamente da testa neste combate. E nós sabemos que hoje haveria de haver sangue. Para todos os efeitos, é o Extreme Rules. É aquela noite do ano em que a WWE se torna realmente extrema. E agora Sami Zayn aqui com um dropkick no peito de McIntyre. E é por isto que o público adora Zayn, por este underdog, esta constante luta de baixo para cima em que Zayn dá a volta às situações. Será que ainda vai a tempo de dar a volta a McIntyre, no entanto? Zayn certamente aqui à procura de celebrar. E agora um Blue Thunder Bomb em McIntyre. E será que isto foi o suficiente para apanhar McIntyre de surpresa? E garantir a vitória a Zayn. Mas Zayn não vai para o cover. Zayn à procura de causar mais dano a McIntyre. Eu acho que Zayn neste momento já está aqui a querer um pouco de vingança pela violência toda que McIntyre teve que fazer com ele lá fora do ringue. Atenção agora McIntyre. Muito resistente. A não ficar atordoado pelo aquele Blue Thunderbomb. E atenção agora McIntyre aqui com o Future Shock DDT.
E isto pode ser o fim de Sami Zayn, visto que apanhou ali um bocadinho da cabeça, mais uma vez, no tapete. E o árbitro vai contar. Um. Dois. Não! Zayn a escapar, senhoras e senhores. E McIntyre não pode acreditar no que lhe está a acontecer. Agora McIntyre a ser atacado por Zayn. É o que eu digo, Zayn a resistir muito esta noite. Aquele Future Shock DDT devia ter posto no chão, sinceramente, depois da sua cabeça ter sido aberta logo no início do combate lá fora. Mas atenção, Sami Zayn com um Hell of a Kick. Eu não sei se esta combinação do Blue Thunder Bomb e Hell of a Kick poderá pôr Zayn no mapa. Um, dois, mas não! McIntyre a mostrar toda a sua resistência ao sobreviver a este ataque. Eu não sei como é que qualquer um destes dois homens ainda está de pé. De facto, esta rivalidade motiva, aparentemente, cada um a dar o seu melhor. E estamos a vê-lo esta noite. Zayn agora, o que é que ele procura aqui? Sami Zayn com crossbody. Perfeito, mostrar todo o seu atleticismo. E Zayn vai procurar introduzir mais uma arma neste combate. O que é que Zayn tirará agora debaixo do ringue? Vai ser uma cadeira de aço. E Zayn esquecer um pouco os seus princípios esta noite. E não quer saber, ele que joga sempre limpo. Mas este homem já o pôs a sangrar. E Zayn vai tentar usar a cadeira em McIntyre. Mas McIntyre cria a separação. E nisso, a fazer com que a cadeira mais uma vez caia sobre a testa exposta de Zayn. E aqui com um clubbing right no fundo. E McIntyre usar a cadeira aqui para garantir que Zayn fica bem no chão. Mas não. Zayn, mesmo assim, a quebrar. McIntyre já não sabe mais o que há de fazer. McIntyre, se calhar a pensar agora no Claymore Kick, se calhar a tentar fazer o setup para isso. Mas antes, um pouco mais de dor infligida em Zayn. McIntyre, sem dó nem piedade aqui, a pisotear a testa exposta de Zayn e à procura de cover atrás de cover, mas nenhuma delas é capaz de pôr Zayn no chão. McIntyre agora aqui com um elbow drop no peito de Zayn, ensanduichá-lo entre o seu cotovelo e a cadeira de aço. Basicamente, onde Zayn ainda está deitado e agora a revelar um pouco para fora dela. E McIntyre, McIntyre, é por isto que as pessoas o detestam. É por este tipo de atitude. Já não bastava Zayn estar a sangrar profusamente. McIntyre ainda aqui a trabalhar um pouco mais na testa dele. E a tentar ir pela agressividade. A tentar vencer simplesmente pela agressividade. Não pela destreza. E é isto que McIntyre realmente tem de mal. Simplesmente a não deixar Zayn colocar-se pé. Mas Zayn, inteligentemente, a esquivar-se para fora do ringue e a conseguir dessa maneira pôr-se pé uma vez mais. E agora vai conseguir pegar em McIntyre. Mas não, McIntyre a escapar. Mais uma vez a colocar Zayn no chão. E agora Drew McIntyre aqui com um inverted pile driver. E mais um Glasgow Kiss na cabeça exposta de Zayn. Mas agora McIntyre também a acusar algum cansaço aqui esta noite. Tem sem dúvida sido um combate difícil para os dois homens. Eles têm dado tudo por tudo aqui.
Zayn e aqui McIntyre a provocar o público, muito característico dele também. Agora Drew McIntyre a trabalhar no pescoço de Zayn, muito metódico, muito agressivo ao mesmo tempo. McIntyre tem tudo. Não é de admirar por isso que Vince McMahon o tenha considerado o Chosen One aí há uns anos. E McIntyre está a provar isto. Eu diria que todo o roster do Raw deveria estar com um bocadinho de receio de McIntyre depois do que estão a ver esta noite. E McIntyre agora aqui com mais um Future Shock DDT. E desta vez eu penso que Zayn não conseguirá resistir, sinceramente. McIntyre vai tentar o cover. Um, dois, três, e McIntyre arranca a vitória a Zayn. Que destruição nós vimos esta noite, senhoras e senhores. Realmente foi um combate extremo entre estes dois homens. Drew McIntyre a celebrar aqui no seu Extreme Rules, e Sami Zayn pé. E McIntyre a oferecer-lhe aqui um aperto de mão e Zayn a rejeitá-lo. Não admira porquê. Não porque Zayn tenha mal perder, mas porque Zayn foi sinceramente muito maltratado neste combate. E Drew McIntyre simplesmente odiar isto. Não sei se isto foi o fim, honestamente, de Zayn e McIntyre. A violência propagada por este combate, muito sinceramente, poderia provar e justificar um novo encontro destes dois homens. Mas esta noite é McIntyre que se provou como homem superior. E eu diria que agora qualquer homem no Raw deveria estar com muita atenção para este combate e para aquilo que McIntyre conseguiu fazer. Uma excelente vitória, mas uma excelente tentativa também por Sami Zayn, que muito resistiu. E a seguir, senhoras e senhores, está na hora de assistirmos a um rematch do combate que a gente já assistiu o mês passado no Raw, quando estas duas mulheres se defrontaram pelo título feminino, Charlotte e Bayley. Nessa altura, Charlotte era a campeã, hoje é Bayley que defende o título. Duas das antigas Four Horsewomen encontram-se esta noite com o título feminino do Raw, já a seguir no Extreme Rules. E vem ela, senhoras e senhores. Aquela que por muitos ainda é considerada como a superstar mais importante do roster feminino de toda a WWE, Charlotte Flair. E eu digo por muitos considerado porque, sinceramente, é difícil, vendo o seu resume mais atual, considerar Charlotte nesse patamar, sobretudo porque as últimas semanas, eu diria até que o último mês, tem sido muito difícil para Charlotte no Raw. Desde que perdeu o seu título para Bayley, parece que Charlotte perdeu um pouco da sua identidade também. Charlotte, que talvez tenha sido, em toda a história da WWE, a competidora feminina mais dominante sempre na indústria, simplesmente tem vindo a ter perdas contra Summer Rae, Ruby Riott, contra mulheres que estão muito abaixo na card feminina do Raw. E tudo isso tem feito crescer uma frustração muito grande em Charlotte. Será que ela conseguirá voltar ao topo esta noite? Iremos descobrir a seguir. Mas Charlotte terá que derrotar alguém muito mais motivado do que ela. Senhoras e senhores, ela é a vossa campeã feminina aqui do Raw, Bayley. Nós quase que poderíamos dizer que, se Bayley foi muito motivada, como vai sempre para qualquer seu combate, aliás, a boa disposição e o positivismo são basicamente sinónimos com Bayley. Se ela foi assim muito motivada para o seu combate
pelo título contra Charlotte, nós podemos dizer que, sendo campeã, ainda estaria mais motivada esta noite. Mas, como Bayley também disse numa entrevista no Raw, na última segunda-feira, uma coisa é vencer um título, outra coisa é defendê-lo. E esta noite, Bayley diz que vai dar, de facto, as suas provas que merece ser campeã feminina. E diz que, mais uma vez, terá a honra de o defender contra uma das mulheres que mais respeita. E é tudo por este título, senhoras e senhores. Este título que já foi segurado por tantas grandes atletas ao longo dos anos aqui na WWE. Esta noite é um dos combates mais importantes que se poderia combinar aqui no Raw. Eu diria que esta noite nós somos muito privilegiados, porque no Extreme Rules vamos assistir aqui a um par de combates que combinam as quatro mulheres mais importantes da WWE no Raw, eu diria. As quatro superstars de maior elite que o Raw tem. Para começar aqui, então, pela defesa do título feminino, Bayley contra Charlotte. E mais tarde, no nosso evento principal, Asuka contra Sasha Banks. E Bayley, olhar seriamente para o título, ela adoraria poder dizer que teve duas vitórias contra Charlotte. Eu diria que, se isso acontecesse, a Bayley passaria a ser a mulher número 1 dentro das Four Horsewomen. Ou poderia objetivamente ser considerada como tal, com uma vitória aqui esta noite. Consolidaria o seu domínio como campeã feminina contra aquela que foi anteriormente considerada a mulher mais dominante do plantel, Charlotte. Mas Bayley, certamente, se vencer esta noite, estará com um olhar muito atento ao combate entre Sasha Banks e Asuka, porque ela sabe que, visto que essas duas mulheres finalmente vão poder se encontrar e provar quem é a melhor aqui no Extreme Rules, num combate de Extreme Rules, em que tudo vale, irão mesmo mostrar quem é que é, provavelmente, a mulher número 2 neste momento no Raw. E certamente essa mulher número 2 será uma possível candidata ao título nas próximas semanas aqui no Raw, quem sabe. Talvez a próxima pretendente ao título feminino do Raw. E Bayley rapidamente a ir ao poste e à procura já aqui, não de um elbow, de um Macho Man elbow drop, mas de um diving splash muito interessante. Nós já vimos este combate, como eu disse, senhoras e senhores, há um mês atrás, num episódio muito especial do Raw, tivemos não só esse combate, mas o combate também do título, de equipas do Raw. E foi, sem dúvida, um dos melhores combates que assistimos no Raw até hoje, desde que esta temporada começou. E aqui, com o palco aceso de um pay-per-view, como é o caso da Extreme Rules, as coisas podem ainda ser um pouco melhores. E atenção que este é uma das poucas ocasiões esta noite em que o combate é um combate regular. Portanto, as regras normais aplicam-se a este combate. E Charlotte, queremos estar um pouco mais de agressividade. Nós temos visto este lado um bocadinho mais agressivo de Charlotte desde que as suas derrotas começaram aqui no Raw, desde que o seu string de derrotas começou. E atenção, Charlotte a colocar Bayley aqui na barricada, e simplesmente com um lado muito mais agressivo do que estamos habituados a ver Charlotte, com um pontapé na orelha de Bayley. E agora Charlotte vai atirar Bayley pelos seus ombros. E, como eu disse, este combate valem as regras normais de um combate regular. O que quer dizer que Charlotte, se quiser recuperar o título, tem que trazer Bayley para dentro do ringue. Isto porque count-out não vai lá. E Charlotte vai, então, atirar Bayley para dentro do ringue agora. E
Mas atenção, Bailey. A recuperar já com um DDT em Charlotte. E o público está atrás de Bailey claramente esta noite. Charlotte tem, sem dúvida, perdido um pouco do apoio dos fãs desde que as suas derrotas começaram no Raw. Os fãs a não mostrarem muita compaixão pela auto-intitulada rainha. Talvez porque ela também tem vindo a mostrar um lado mais agressivo nos seus combates. Talvez muito motivado pela frustração dessas mesmas derrotas. Agora Bailey e Charlotte a trazer o combate cá para fora do ringue. Mais uma vez, a mostrar um lado um pouco mais agressivo nesta rivalidade que, acima de tudo, é respeitosa. As suas mulheres têm um respeito tremendo uma pela outra. Mas talvez Charlotte a mostrar um pouco menos de respeito ultimamente. Agora Bailey aqui a tirar Charlotte. DDT direto. E Charlotte agora vai tirar Bailey também para o chão. Novamente, a procurar pôr Bailey dentro do ringue. Charlotte sabe que é dessa única maneira que poderá recuperar o título feminino e chamar-se a si própria como campeã por duas vezes. Agora Charlotte inteligentemente a atacar a perna de Bailey. Provavelmente a preparar-se para um eventual Figure of Eight. Atenção agora Charlotte e com as suas mãos na campeã, colocá-la sentada no chão e Charlotte vai atacar com pontapé nas costas de Bailey. Charlotte a ir acima do canto, uma posição muito perigosa de Charlotte. Um splash direto em Bailey, podia ter ido para o moonsault, mas se calhar ainda muito cedo no combate para se preparar para isso, mas se calhar agora Charlotte a pensar já no moonsault, a voltar ao topo. E é isso que Charlotte vai procurar aqui, o moonsault. Diretamente em Bailey. E agora a pretendente vai procurar o cover. Será que é suficiente para recuperar o título? Não, mas nem sequer chega à contagem do 2. E Charlotte, podemos continuar a ver a sua frustração acumulada aqui. Ela nem sequer um finisher aplicou em Bailey e está frustrada por não ter conseguido vencer. De facto, está a chegar um bocadinho ao extremo esta frustração. Mas atenção, agora Charlotte a dar tudo por tudo e vai procurar aqui o Natural Selection em Bailey. E aqui vai, Natural Selection. E será que isto, então, colocará Bailey no chão pela noite? O público, no entanto, está claramente do lado de Bailey. Vocês podem ver os chants em apoio. Bailey, Charlotte com o cover. 1, 2. Não, Bailey é escapar. Agora sim, Charlotte tem razões para estar frustrada. Porque aquele natural selection a seguir ao moonsault, sem dúvida que nos preocupa muito para a campeã, mas Bailey aqui já com o Jawbreaker a criar a separação. E vai tirar Charlotte para o canto. Agora Bailey. E Bailey estará à procura aqui. Prestar um bocadinho de homenagem a Becky Lynch, sua colega dos Four Horsewomen, com um Backsploder no canto. E Bailey agora aqui a ter o apoio dos fãs e a beber do apoio dos fãs. Eu diria que juntamente com o campeão da WWE, Daniel Bryan, Bailey é talvez a superstar mais popular neste momento em toda a WWE.
e sem dúvida que o apoio dos fãs é fundamental para ela. Tal como ela disse, esse apoio foi fundamental no episódio de Raw em que ela conquistou o seu primeiro título aqui na WWE. E atenção, agora Bayley, o que é que ela estará aqui à procura de fazer? Algo inovador, parece-me. Um dropkick através do ring no peito de Charlotte. E como eu digo, este combate está a subir um bocadinho de tom comparado com o que vimos no Raw o mês passado. Atenção agora, Charlotte Flair com uma Hurricanrana do nada. E vai agora dentro do ring. E Charlotte lá em cima a dar tudo por tudo. O que é que Charlotte está à procura de fazer daqui? Um elbow drop daquela altura. Senhoras e senhores. Vocês viram isto? Daquela altura. São mais do que 2 metros. Bem mais do que 2 metros. 2 metros e meio, eu quase diria. Lá de cima até cá em baixo. E Charlotte agora a mostrar-se bastante agressiva, de facto. E agora, simplesmente a entregar a cara de Bayley ao apron, a parte mais dura do ringue. E Charlotte sabe bem disso. Já se não bastasse a sua experiência, ela também a mostrar-se um pouco jogadora suja aqui esta noite, a prestar um bocadinho de homenagem ao seu pai, Ric Flair. Agora colocar Bayley dentro do ringue. A contagem continua. Mas Charlotte sabe bem que tem que a quebrar se quer vencer isto. Agora atenção, Bayley aqui com uma direita perigosa em Charlotte. Bayley a celebrar. Mas que combate que estamos a assistir aqui esta noite, senhoras e senhores. Eu diria que talvez até agora o combate da noite, apesar de tanto Owens contra Jericho como McIntyre e Sami Zayn terem sido grandes combates também, mas eu diria que de um ponto de vista técnico este está a superar qualquer outro que já vimos, mesmo os do kickoff. E Bayley agora aqui no canto com Charlotte. Ficar novamente a ex-campeã no canto. E agora Bayley, se calhar à procura de mais um backspoiler, uma vez mais a prestar homenagem a Becky Lynch. E aqui vai. E agora Bayley a pensar em ir ao canto. Celebrar com os fãs. Eu sinceramente pensei que ela estaria à procura do Macho Man Elbow Drop, mas não. Bayley a ir beber da fonte de néctar da vida, que são os fãs, tal como eu disse. Se calhar agora então à procura do Macho Man Elbow Drop em homenagem ao Randy Savage, essa lenda do wrestling. O homem que imortalizou este move, mas Charlotte a escapar do caminho, e talvez isto tenha sido devastador para Bayley. E Charlotte agora vai procurar o Natural Selection uma vez mais. E aqui vai. Natural Selection. E será que Charlotte, ao ter se esquivado Bayley e ao ter aplicado o segundo Natural Selection, consegue recuperar o título? 1, 2, 3. E Charlotte recupera o título feminino do Raw. Senhoras e senhores, que combate que tivemos aqui esta noite. Que combate, sinceramente. Sinceramente, dá-me pena que Bayley não tenha conseguido recuperar a reter aqui. Sobretudo porque ela prometia tanto ser
uma excelente campeã, mas Charlotte simplesmente a surpreender todos, ainda que não viesse muito motivada para este combate depois das suas derrotas que teve ultimamente, a conseguir recuperar aqui o título. E agora então é campeã do Raw pela segunda vez, campeã feminina pela segunda vez na sua carreira. E obviamente que Bayley tem um rematch depois disto. Quando é que nós poderemos voltar a ver? Não sei, mas sem dúvida que uma terceira vez irá acontecer entre as duas mulheres. E agora iremos descobrir quando é que isso acontecerá. Senhoras e senhores, que vitória por parte de Charlotte. E que combate que vimos aqui esta noite. Parabéns a Charlotte por ter recuperado o título. E parabéns a Bayley pela grande tentativa de defesa. E senhoras e senhores, é já a seguir aqui no Extreme Rules que o título mais importante do Monday Night Raw estará na linha. Será o Campeonato Universal. Finn Balor finalmente tem a sua oportunidade contra Seth Rollins e será dentro de uma jaula de aço no Steel Cage Match, já a seguir no Extreme Rules. Senhoras e senhores, aqui vem o homem que chocou o mundo na sua estreia no main roster. Ele é nenhum outro que Finn Balor. E Finn Balor de facto chocou o mundo na sua estreia no Monday Night Raw ao ter simplesmente vencido o campeão universal e o seu adversário desta noite, Seth Rollins. Ninguém estava muito à espera que isso acontecesse, mas de facto, desde que se estreou, Balor tem tido os seus altos e baixos aqui no Raw. Isso aí é garantido. Eu diria que os seus altos talvez sejam mesmo essa conquista contra Seth Rollins e vitórias também singular contra Dean Ambrose, e como baixos talvez a derrota contra Roman Reigns e no último episódio do Raw, na segunda-feira antes do Extreme Rules, o Go Home Show, a derrota contra todos os membros da Shield num handicap match. Mas esta noite Balor irá procurar ter uma vitória contra Rollins. E a Shield garantidamente não estará neste ring, precisamente porque há uma jaula de aço a garantir que o combate se limita ao interior do ring. Isto foi pedido por Balor ele próprio, a nossa General Manager do Raw, Stephanie McMahon. E atenção, agora aí vem ele, senhoras e senhores. Ele é o campeão universal, o líder da Shield, Seth Rollins. E aqui está uma visão rara de Rollins. Rara por duas razões. Primeiro, porque não estamos a ver com os seus colegas da Shield, Roman Reigns e Dean Ambrose, os seus irmãos da Shield, que aliás não podem mesmo estar nesta arena, e não poderão entrar no combate. Garantia então essa que será feita pela Steel Cage. E outra razão que é estranha esta entrada é porque Rollins normalmente entra com a Shield pelo meio do público, mas esta noite Rollins talvez com um bocadinho de receio por passar por um público que tanto o odeia, como vocês podem comprovar isso através dos apupos que estamos a ouvir aqui. O público está um bocadinho farto do domínio da Shield aqui no main event do Raw. E por isso mesmo, o público muito, muito apoiante de Balor esta noite.
à procura que seja ele o homem que acaba não só com o reino de Rollins, mas também com o domínio da Shield. Vamos ver se isso acontece já a seguir. E aí está o título pelo qual estes dois homens se degladiam esta noite, senhoras e senhores. É o título universal, o campeonato mais importante das segundas-feiras à noite, certamente para a divisão masculina. Será que Balor conseguirá derrotar Rollins? Vamos descobrir já a seguir. Eu diria que este combate é um bocadinho tudo ou nada para Balor, sinceramente. Sobretudo porque... lá está. Não tem sido um mar de rosas a carreira de Balor aqui no main roster. Apesar dessa grande vitória no seu episódio de estreia, não tem sido muito constante as vitórias de Balor completamente. Apesar de Balor ter estado sempre numa posição muito privilegiada no programa, sempre que competiu no Raw nos últimos dois meses, desde que veio para o main roster, foi sempre no main event, portanto no evento principal, a posição mais prestigiante possível. Por causa disso, eu costumo dizer, e é verdade, quanto maior a subida, maior a queda também. E se Balor, por um lado, não conseguir vencer Rollins aqui esta noite, eu diria que a sua queda será, sem dúvida, bastante grande. E poderá mesmo descer para o mais baixo dentro da card masculina aqui do Raw, quem sabe? E tentar voltar a construir o seu caminho a partir das cinzas. Não sendo certamente um pretendente ao título universal muito cedo. E por outro lado, isso seria muito mal para os fãs, porque Rollins continuaria a dominar aqui o main event, juntamente com a Shield. Isso obviamente que não é do agrado de quem está a ver, porque as pessoas estão um bocadinho fartas desse stranglehold da Shield aqui no Raw. Recordo, senhoras e senhores, este combate é um Steel Cage Match, o que significa que o combate terá que ser confinado ao interior da jaula de aço. As únicas maneiras de vencer são através de escapar a jaula, quer ao ser trepada, quer pela porta, vocês podem ver ali do lado esquerdo do Rollins, ou então pela maneira tradicional com um pin ou submissão no meio do ringue. Agora Balor aqui com um suplex perfeito em Rollins. Este combate já está a ser montado há dois meses. Os fãs estavam à espera durante 8 longas semanas que estes dois homens se encontrassem pelo título universal aqui esta noite no Extreme Rules. E atenção, Balor, bastante cedo no combate, à procura de trepar a jaula para escapar. Será que Rollins chegará a tempo para garantir que Balor não escapa? Atenção, Balor, já com uma das pernas fora. Bem, senhoras e senhores, eu não sei o que é que se passa com o meu jogo, malta. Vocês devem ter percebido que houve ali um break no jogo. Já foi a segunda vez que eu tentei fazer o combate de Steel Cage entre o Rollins e o Balor, mas não está a funcionar, não sei porquê. Sempre que um deles tenta escapar a jaula, o outro se levanta para chegar à beira dele, o jogo simplesmente crasha. Não sei se isto é por ser um Steel Cage Match, sinceramente não faz muito sentido, porque nós já vimos isso, enfim, a acontecer um Steel Cage entre o Dolph Ziggler e o Daniel Bryan aí há umas semanas no SmackDown, e isso não aconteceu. Não sei se está a ser especificamente por este combate aqui no Extreme Rules. Enfim, eu não vou tentar mais porque, quer dizer, já tentei duas vezes e continuo a crashar sempre. Portanto, já percebi que é do combate. Vocês podem ver aqui que eu tive que simular o combate simplesmente, o que conta muito pouco, e deu a vitória ao Seth Rollins. Mas eu vou dar a vitória ao Finn Balor, porque como vocês viram, nesta tentativa que nós fizemos última, como vocês viram no vídeo, Finn Balor claramente já estava com uma perna dentro e outra fora do ringue. Portanto, ele já estava a postos, certamente, para sair do ringue. Eu acho que é essa animação
da Superstar sair do ringue, que crashou, a ativação dessa animação, que crashou portanto, o jogo. E portanto, Balor sem dúvida que ganhou o título aí. E portanto, Balor é o vosso novo campeão universal, certamente. Apesar do que diz aqui de Seth Rollins ter ganho o combate, porque isto foi apenas por simulação para podermos continuar com o evento. Ah, mas é isso. Vamos continuar então. E, senhoras e senhores, está agora na hora da nossa, do nosso combate principal, do nosso main event da noite. Finalmente poderemos assistir a um Extreme Rules match entre Asuka e Sasha Banks. 2 meses de construção que este combate teve. E finalmente os fãs da WWE poderão assistir a um dos combates mais aguardados de sempre na história do wrestling feminino. Asuka contra Banks num Extreme Rules match, em que tudo vale, já a seguir no evento principal do Extreme Rules. Senhoras e senhores, aqui vem ela, a Imperatriz do Amanhã, Asuka. E Asuka já foi atacada várias vezes pelas costas por Sasha Banks. Também ela já atacou Sasha Banks pelas costas. Esta rivalidade sangrenta que vai ser o main event aqui do Extreme Rules remonta ao primeiro episódio desta temporada do Raw, em que basicamente Asuka, Sasha Banks e Bayley se declararam num triple threat match pelo uma oferta do título feminino do Raw. E agora Asuka vai tentar garantir que é a melhor das duas mulheres que não conseguiram vencer esse triple threat match, tentando colocar-se como uma das próximas desafiadoras pelo título feminino. A situação a configurar-se interessante à volta do título feminino do Raw, agora sobretudo que Charlotte recuperou o título. Bayley ainda está na conversação, mas ou Asuka ou Banks poderão estar na conversação a seguir também. E aqui está ela, senhores e senhores. Vocês podem ouvir como o público não gosta nada dela. Sasha Banks ser vaiada aqui ao entrar no ringue. Qual destas duas mulheres irão se encontrar, irão vencer este encontro histórico aqui no Extreme Rules? Muito está em linha. Não só provar quem é a melhor mulher, mas muito possivelmente provar quem é que merece estar a seguir no pecking order pelo título feminino do Raw. Asuka, logo de início aqui com snap suplex a colocar Banks no chão. Banks agora vai procurar aqui fazer o counter e vai conseguir. Banks a colocar Asuka no chão. Muito agressiva, Banks. Senhoras e senhores, que noite que o Extreme Rules foi. 3 mudanças de título logo no kickoff. Gallows e Anderson a conquistarem o título de equipa e a acabarem o reinado histórico do New Day. Depois Charlotte recuperou o título feminino para ela. E agora campeã por 2 vezes, garantindo que irá haver um terceiro combate entre estas duas senhoras em breve.
E acabamos de assistir também Finn Balor finalmente a destronar Seth Rollins como campeão universal e a roubar o evento principal à Shield. As coisas a mudarem um bocadinho aqui no Raw. Atenção, Asuka procura uma arma debaixo do ringue e vai encontrar aqui um martelo pneumático. E Banks a impedir que ela use a arma. Obviamente que este combate é um Extreme Rules Match. Quer dizer que tudo, absolutamente tudo, vale entre estas duas mulheres. E atenção, Asuka a atirar Banks para o meio do público. Isto não é um False Count Anywhere match, como tivemos entre Kevin Owens e Chris Jericho mais cedo no combate. Mas está a ser mais False Count Anywhere match do que esse combate de abertura do main card. Certamente. Com estas duas mulheres a levarem o combate bem para fora do ringue. E Sasha Banks a impedir que Asuka fique do lado lá da barricada. E Banks novamente com uma direita a atirar Asuka para dentro da barricada. E agora Banks vai voltar para dentro da barricada também. E aqui com o Meteora nos ombros de Asuka. Podem ver Banks aqui a gozar com Asuka, a provocar a sua inimiga visceral. Agora atenção. Não há count-outs neste combate, como é óbvio, mas terá que ser dentro do ringue que o pinfall ou submissão tem que ocorrer para que uma destas mulheres consiga a vitória esta noite. Sasha Banks, metódica, a alvejar Asuka nos sítios certos, nas costas, no pescoço, aqueles dois lugares que mais sofrem com o Bank Statement, a manobra de submissão quase inescapável de Banks. Atenção agora Asuka a recuperar um pouco. O Pedro de Amanhã também a ter uma palavra a dizer aqui esta noite. A tirar Asuka pelo ar. Com pontapé diretamente no peito de Banks. Agora Asuka vai pensar se calhar em reintroduzir aquele martelo pneumático. Não, se calhar à procura de outra arma. Mais uma vez aviso, senhoras e senhores, tudo legal neste combate. Um Extreme Rules Match. E agora vai procurar uma cadeira de aço. Nós já vimos bastantes interações com cadeiras de aço esta noite. E agora Asuka com a cadeira diretamente na cabeça de Banks. E agora a tentar apanhar aqui um bocadinho do corpo, mas Banks a sair do caminho, a rebolar e a atirar a cadeira para a cara de Asuka, a má fé. E Asuka agora, atenção, mas Banks a escapar do caminho. Que mais uma vez faz Banks voar.
Acho que agora em celebração. E atenção, senhores, a nossa General Manager Stephanie McMahon, o que é que ela está a fazer aqui esta noite? Olhar para Asuka. E vai atacar Asuka aqui. Com um pedigree a prestar homenagem ao seu marido Triple H. Senhoras e senhores, o que é isto? A nossa General Manager Stephanie McMahon a simplesmente aparecer aqui e a colocar Asuka no chão. O que é que isto quer dizer? Uma aliança entre Stephanie McMahon e Sasha Banks? Mas isso não pode ser. Não nos esqueçamos que, para todos os efeitos, não deveria haver relações de amizade ou de aliança, seja o que for, entre uma figura da autoridade, como é o caso de Stephanie McMahon, e o talento, como é o caso de Sasha Banks. Muito menos uma posição contra e intervir num combate. Sobretudo um main event, um pay-per-view. Mas a nossa general manager Stephanie McMahon aqui a querer algo. Meteora por parte de Banks. Não sei se Banks assistiu a alguma coisa. Banks estava também igualmente no chão cá fora. Atenção agora. Banks à procura, se calhar, do Bank Statement. E será que vai conseguir submeter a sua rival? Mas atenção. Asuka aqui a revelar Banks para o pin. Mas não, Banks a escapar também. Eu ainda estou incrédulo com o que aconteceu, senhoras e senhores. Com Banks a ser apoiada por Stephanie McMahon aqui esta noite. E Asuka frustrada à procura de usar a cadeira nas costas de Banks. Mas Banks a escapar. E agora diretamente à cara. E Banks vai usar outra vez aquela técnica de tirar a cadeira diretamente à má fé. À face de Asuka. Senhoras e senhores, esta rivalidade de sangue a ir um bocadinho para além daquilo que deveria ter ido. E Banks, à má fé, vai procurar aqui um cover. Não é suficiente para colocar a Imperatriz do Amanhã no chão. E Banks aqui a provocar o público, que ainda se exalta mais devido à entrada de Stephanie McMahon aqui. O público também não é grande fã de Stephanie McMahon, sinceramente. Mas eu acho que não estávamos à espera de todo de ver a nossa General Manager intervir aqui no evento principal do Extreme Rules. De todo. E atenção agora, Asuka a surpreender Banks aqui à procura da vitória, mas não é o suficiente para colocar a boss no chão. Atenção agora, Asuka aqui à procura de um candlestick. Introduzir mais uma arma neste combate. À procura de atacar as costas de Banks, mas Banks a escapar. E a roubar o candlestick de Asuka. E a atacar a midsection de Asuka diretamente. Este combate sem dúvida a ser extremo esta noite, com intervenções e tudo. E atenção agora, Banks vai procurar aqui o neckbreaker, mas Asuka, má fé, a atacar Banks no meio das pernas, também completamente legal num combate como este.
e vai plantar Banks, que apanha o meio das costas na ponta daquele candlestick, e isto deve ter doído. E atenção, agora a Asuka se calhar à procura do Asuka Lock, e que humilhação seria para Banks submeter a Asuka esta noite. E Asuka aqui à procura precisamente disso. Será que vai conseguir submeter Banks? Será que Banks resiste? Mas Banks vai ter que submeter. E que vitória para Asuka esta noite. A provar ser a melhor das duas mulheres, ainda com a intervenção de Stephanie McMahon, ainda com o ataque no meio do público por parte de Banks à má fé. Asuka consegue resistir e submeter a sua rival, ainda por cima. Eu acho que agora Charlotte ou Bayley, que ainda procura também uma oportunidade de título feminino ainda num rematch, deveriam estar com muita, muita atenção a Asuka depois desta grande vitória. Imperatriz do Amanhã a provar ser a melhor das duas mulheres neste combate há muito aguardado. Que grande combate aqui no evento principal do Extreme Rules, e que grande evento que foi todo o Extreme Rules. Senhoras e senhores, foi um prazer estar convosco como sempre. Estou muito curioso para ver o que é que vai acontecer depois disto. Como é que Stephanie McMahon vai responder a isto? Será que há aqui uma aliança entre ela e Sasha Banks? Bem, senhoras e senhores, só o futuro dirá, só os próximos episódios dirão. Não percam o resto do Universe Mode aqui no WWE 2K18, à segunda-feira com o próximo episódio do Raw, e na próxima sexta-feira com o regresso do SmackDown também. Que grande pay-per-view que tivemos esta noite. Vemo-nos por aí.